Oi, meus amores, meu café da manhã de hoje improvisado. Uma xícara de todinho chocolatado e um pedaço de bolo de chocolate que as crianças bagaçou um pouco, né? Eu fui pra padaria comprar pão, fui deixar o Theo na escola e na volta eu ia passar na padaria para eu poder comprar o pão para tomar com café, ia fritar 2 ovos e ia comer pão com ovo e café com leite. Mas infelizmente perdi o dinheiro no caminho, meus amores. Perdi o dinheiro de comprar as coisas na padaria. Eu levei o dinheiro na mão junto com a minha chave. E aí em algum momento, na hora da entrada do colégio, foi no caminho, não sei, eu acabei perdendo o dinheiro. Então eu não queria voltar na padaria porque é longe da minha casa. Então resolvi improvisar aqui esse café da manhã. Esse bolo de chocolate que tá um pouco esbagaçado. E uma xícara de todinho, né, chocolatado. Então é isso que eu vou tomar, né? A gente tem que improvisar, fazer o quê, né? Olá, seja muito bem-vindo ao meu canal, seja muito bem-vindo. Olha, hoje eu tô aqui com geladeira, ó. Fazer a limpeza nessa geladeira. Minha geladeira é pequenininha, né? Tá até com algumas peças quebradas, mas tá precisando de uma limpeza. Até por causa que a gente vai fazer compra, né? A limpeza tem que estar, a geladeira tem que estar limpinha para poder receber as compras, né? As coisas que a gente vai comprar de geladeira que vai ter que colocar. E a minha pia tá desse jeito, um caos. Minha pia está um caos. Hoje meu dia não vai ser muito bem, meus amores. Fui pra padaria, fui levar o Theo pro colégio, aí ia passar na padaria para comprar pão. Aí levei o dinheiro na mão junto com a chave. Lá eu perdi o dinheiro de comprar o pão. Eu ia comprar pão, né, pra fazer o café da manhã pra gente tomar. E aí lá eu perdi o dinheiro. Aí como a padaria fica longe daqui de casa, eu não quis demorar, né? Eu falei, não vou voltar de novo na padaria. Aí eu peguei, fiz um café aí, improvisei. E aí tomei um café improvisado, né? E aí aqui tô com geladeira para limpar, fogão para limpar, tá cheio de panela em cima do fogão, tá? E a minha pia tá desse jeito, cheia de louça para lavar também. Então eu vou começar fazendo isso aqui agora, porque eu tenho que dar um jeitinho nessa geladeira para ela ficar bem limpinha. Mas é isso, meus amores. Vamos começar, né?
Meus amores, tô começando aqui, ó. Vou lavar as peças da geladeira aqui agora. Vou começar lavando as peças, depois eu vou limpar ela por dentro.
Pronto, meus amores, finalizei aqui a geladeira, ó. Já tá limpinha já. Mas pensa numa coisa que dá trabalho, a limpeza de geladeira, ainda mais geladeira velha. Meu Deus do céu, meus amores, dá muito trabalho pra limpar. Olha só como é que tá. Agora falta só colocar as coisas dentro. Ela tá praticamente vazia, porque a gente tem que fazer compra. Então ela tá praticamente vazia, quase sem nada. E eu também não tenho organizadores assim pra colocar dentro dela. Porque a geladeira é muito velha, muito antiga, nem cabe muita coisa nela. A gente sofre muito. Olha o congelador, o tamanho. Olha o congelador, bem pequenininho. Não cabe uma compra de mês dentro dela. A gente pensa de comprar uma no futuro, né? Mas quando o tempo dá, ó, aí a gente compra. Mas é isso, meus amores. Aí, finalizei aqui, ó. Aí agora, eu vou só organizar as coisas dentro dela. Vou mostrar pra vocês como é que vai ficar dentro dela. E vou estar limpando aqui, organizando aqui o fogão, porque tá cheio de louça suja aqui em cima desse fogão. Essa geladeira dá trabalho pra limpar. E ela já tá bem velha e ela tá toda enferrujada assim, embaixo assim, sabe? É bem toda enferrujada, tá puro ferrugem nela. Aí descascou todo, ficou só aquele ferrugem, né? Mas por enquanto tá dando pra funcionar. E ela também, aqui essa parte de baixo dela não gela direito, sabe? Só o congelador mesmo e a primeira prateleira aqui de cima. Mas por enquanto a gente tá dando pra aguentar e vamos esperar o tempo do Senhor pra comprar uma nova, tá bom? Então, meus amores, é assim que fica a organização, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Tá vendo como é pequenininha? Alguns potes aqui, ó, com frango, feijão. E aqui embaixo, ó, ficou assim, ó. Tá vendo? Essa bacia aqui, ó, é feijão que eu vou refogar ele, tá cozido, eu vou refogar, eu deixei aqui embaixo. E assim que fica a organização. Deixa eu abaixar aqui um pouco pra vocês, ó. Tá vendo? Ó, tá vazia a geladeira. Só essa parte de baixo aqui que gela. Daqui pra cá. Aí a parte de baixo não gela. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Agora a gente vai pra parte do fogão. Então, meus amores, olha, o fogão ficou limpinho, terminei agora. E tá pronto aqui, ó. Esses fogão dá muito trabalho, meus amores. Eu quero muito comprar um cooktop pra mim. Mas enquanto não dá, eu vou aguentando esse aqui. Porque eu vou falar, esses fogão assim dá muito trabalho.
só se inscrever no canal? Terminei de fazer um cafezinho aqui agora, meus amores. Consegui acabei de fazer um café, tá bom? Agora eu vou tomar um banho, tá? Né, Theo? É, tomar um banho. Meus amores, terminei. Olha como é que tá minha roupa. Agora eu vou tomar um banho, né, Teuzinho? Hã? Tá aqui, ó, abraçadinho com a mamãe. Você tava com saudade, né, filho? Manda beijo pro pessoal, manda beijo. Lá, ó. Mas é isso, meus amores. Terminei, finalizei aqui, tá bom? Consegui. Essa geladeira dá um pouco de trabalho, porque aquela geladeira é bem antiga, né? Então é bem ruim pra limpar. Mas finalizei aqui e terminei, tá bom? Olha, eu vou tomar um banho aqui agora. Beijo no coração de todos vocês. Se inscreva no canal, deixa o like, deixa seu comentário, deixa o seu gostei, tá bom? Nos ajuda aí a crescer no YouTube. Beijo no coração de todos vocês. Olha como é que tá minha mão. Branca, branca, branca. Lavei muita panela, meus amores. Lavei muita panela mesmo, tá? Porque eu não mostrei pra vocês, porque não deu pra mostrar, tá bom? Porque senão eu não ia conseguir postar tudo, tá bom? Beijo no coração de todos vocês. Se inscreva no canal, deixa o like. E até o próximo vídeo, né, Theo? Né, meu amorzão grandão, Jesus? Tá todo carente, meus amores.